Taurai Studio. I got space. Foi você quem disse que entre nós nada vai haver e mais nada. Você que me chutou, hoje pedes pra voltarmos. Para que assim esqueceu que foi você que começou com essa história de bum bum tchau. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Porque oi Daimon, tá falando com quem? Oi, é o Julia. Julia? Sim. Por que está a seguir? O que eu roubei de ti? Foi você que me despediu. Não fica bem o que anda a fazer. Dia e noite eu sonhar você. De apartamento para de me seguir. Por que está a seguir? Você que me chutou. You say don't want me. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Porque tá ndondondo, ndondondo. Tu tá atrás de mim. Pois eu agora conheci uma outra garota. Na verdade eu paguei teu nome na minha lista. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Hoje está ndondondo querendo daimone. Hoje está ndondondo tipo um gajo tem imane. Porque